E você está ainda no hotel? Não, não, aí quando eu fiz só o programa, me graduei e aí eu apliquei para professora de educação infantil, pré-escolar, essas coisas assim. Aí eu fui aprovada, né? Peraí, peraí, tem um monte de professor assistindo. Vamos lá. Como que. Para escola de verdade mesmo? É Ou educação escola infantil. particular? Não, a rede é particular. São escolas particulares de pré-kindergarten, preschool. Tá, e aí você falou: ah, eu quero ser professor aqui. Aí eu falei, não, o Joe falou assim, vamos assim para aplicar. Primeiro ele me botou na escola de inglês, né, para que eu pudesse aperfeiçoar. Apesar que o meu inglês ainda não é um inglês best the best, mas eu já. Mas eu ouvi você falando com ele ali, o teu inglês é bom. Ele disse que é, mas É eu sou muito bom. exigente, então aí eu fui para essa escola de inglês e fiz os 4 níveis, né, e tal, aí graduei, aí apliquei, né, para essa rede de escola de educação infantil, mas aí quando eu fui fazer a entrevista, ela me perguntou se eu tinha uma tal de uma Florida Transcription, que é os cursos exigidos para ingressar, né, para ser professor assistente, eu não tenho, então eles não me aceitaram, aí eu tive que primeiro fazer tudo isso que E o são... que que é? Até explica para o pessoal que tem vontade de ser professor, o que precisa? Para educação infantil, de pré-school, essas coisas assim, precisa ter os 45 horas que a Flórida. Mas é uma coisa bem. Porque depende muito, entendeu? É de estado para estado. A Flórida exige isso, mas tem estado que não exige. Ah lá, tem um monte de professor aqui falando para você falar dessa área. Sou professor, ajuda aí, Jack, fala dessa área. O que que você aprendeu durante esse negócio de professor? Conta para nós. Na Flórida, para trabalhar com criança, você tem que fazer cursos de como lidar com educação especial. Agora na minha cabeça assim, não tem, mas são 45 horas de cursos para ingressar. E aí depois, se você quiser ser a professora titular da sala de aula, você tem que fazer um curso com CDA, que é as iniciais, que é para 6 meses online, que você vai aprender a trabalhar currículo, trabalhar toda a parte didática da sala de aula, sabe? Não é obrigatório você fazer esse curso, mas as 45 horas que a Flórida exige é obrigatório. Você vai trabalhar com alimentação, com trabalhar com os alunos com necessidades especiais, cursos para ressuscitação, saúde, uma série de coisas. Nossa, muita coisa, gente. Deus me livre. Vai ter que fazer a prova. Deus me livre. É, não, muita coisa, porque tem gente que pensa assim, é fácil, eu só chego lá, qualquer pessoa pode ser. Não, tem que fazer tudo isso, sabe? Aqui na Flórida é exigido isso. Se você não tiver, eles te dão 3 meses para você terminar. Se você não terminar, então eles te tiram da sala de aula, você fica desautorizado de ficar na sala de aula até que você conclua. Entendeu? Mas aí eu concluí e já estou também fazendo esse outro online, que é para trabalhar currículo, se é professora titular, né? E não é fácil, não, o negócio é pesado. As pessoas pensam que é bem Mas se fácil. fosse fácil, todo mundo fazia, não é? É verdade. Porque a necessidade é muito grande, né? Aqui na Flórida, então, tem uma necessidade muito grande Ui, caiu daí, volta aí. não, dessa área de educação, principalmente para trabalhar com criança, mas não é fácil. Exige, além do amor, da vocação, né? Tem também que se qualificar. E aí as pessoas perguntam assim para mim, já que tem que falar inglês? Nossa, tem, porque você tem que se comunicar com os pais dos alunos, com a direção da escola, com as crianças, porque mesmo sendo criança de 3 anos, eles já sabem falar e muito bem, né? Ó, é teu filho, o Wagner. Wagner é teu filho? É, meu filho. Tá aqui falando, que perguntaram, tem faculdade? Falou, a mãe é formada no Brasil em matemática, licenciatura e sociologia. Sou. Ah, tá aí, tá aí. A galera tá em peso aqui, o Wagner. Não.